Olá, gente linda! Sejam muito bem-vindos ao canal. E aí, é possível ter plantas em apartamento? Eu vou mostrar aqui o apartamento de uma das minhas filhas e mostrar para vocês. Elas gostam de plantas tanto quanto eu, e vou mostrar algumas das plantas no apartamento. Qual é o pré-requisito, gente, para ter plantas em apartamento? Um local bem iluminado. Tem que ter uma janela e com certeza as espécies, algumas espécies que se adaptam, né, a ficar dentro de casa, que não precisa do sol direto. Olha que coisa mais linda essa samambaia. Maravilhosa, né, gente? Aqui desse lado, olha que arranjinho delicado, tá crescendo esse chifre de veado, uma orquídea. Olha, uma delas não tá indo bem ali, precisamos trocar. Mas essa outra aqui gostou do lugar aqui. Essa jiboia, olha que coisa mais linda. Ela está aqui num cantinho que não tem tanta luz direto, mas mesmo assim incide luz, né? Olha que bonita que ela tá. Mais um cantinho aqui do apartamento. Olha, tem aqui uma maçã sevéria. Olha esse Ripsalis, como tá muito bonito. Esse é um Ripsalis ereto. Uma bromélia linda e florida. E esse, olha, um Ripsalis pendente. Tá coisa mais linda. Olha essa parede aqui, ó. Também é um show. Outro canto lindo aqui do apartamento. Olha só que fofo esse rinoceronte. E olha. Olha lá, tem florzinha também. E lá pra cima. Olha a coisa mais linda da flor de maio. E ela floresceu muito esse ano, tava muito bonita. E olha, mais um canto muito fofo do apartamento. Olha essas espécies aqui, todas elas são espécies que de meia sombra vão super bem. Olha que bonitinho. Eu já fiz arranjos aqui para casa da minha filha quando eu não entendia muito de suculentas e algumas não dão certo, gente, não adianta. Tem umas que precisam da exposição do sol direto, então é necessário. Mas olha aqui, ó, as espécies corretas vão super bem. E olha essa aqui, gente. Olha que coisa mais linda. Não lembro o nome dela, depois eu pesquiso, mas tá um show. Viu como é possível planta em apartamento? É só escolher a espécie correta, o lugar adequado. Eu vou deixar na descrição do vídeo a relação das plantas que eu mostrei aqui. E também eu estou lançando esse projeto. É possível plantas em apartamento? Então eu vou convidar alguns amigos para dar continuidade. Eu vou convidar a Fabiana, do canal Fabicanst Suculentas, a Bel, do canal Pedacinho do Céu, a Sildene, do canal Meu Mundo Verde, e o Maurício, do canal Cosco, Suculentas e Outros.
O link para o canal desses meus amigos vai estar também na descrição do vídeo. Então, aproveita, já faz uma visitinha a eles, se inscreve, ative o sininho, porque quando eles fizerem o vídeo do projeto, você vai ser notificado. Deixo também o convite em aberto para quem gostar e quiser fazer. E cadê o meu joinha? Se não for inscrito também, se inscreve no canal, ative o sininho, vai ter a parte 2 desse projeto e você será avisado pelo YouTube. Obrigada a você pelo carinho, que Deus te abençoe, se cuide, um beijo e até o próximo vídeo.